O Media Experience é um espaço de experimentação, de inovação, de tecnologia, do que há de mais avançado em projeção e interatividade. Isso permitiu que nós pudéssemos trazer todas as obras do Portinari, as mais importantes, as mais relevantes, e nós pudemos trazer, então, usando essa tecnologia, projetando essas pinturas nas paredes, nas telas, em grandes proporções, de tal maneira que a pessoa passe a sentir, se mergulhar dentro da obra do Portinari. É uma sensação absolutamente impactante e que vai fazer com que o público veja o Portinari como nunca viu antes.